Quantas operações você já realizou até hoje? Calma, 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 Camila. Não é nada disso que eu tô falando. Meu nome é Vitor e hoje nós vamos aprender a como programar uma calculadora. Mas antes, se inscreva no canal se você não é inscrito, ative as notificações para sempre saber quando tiver um vídeo novo e deixe aquele joinha. E tem mais, faça parte do nosso Clube do Cientista Criativo. Lá você recebe em casa experiências mão na massa para você fazer de robótica, de eletrônica, biotecnologia. E se você usar esse cupom aqui que tá aparecendo na tela, você ganha 10% de desconto na primeira assinatura. Corre lá que é por tempo limitado, hein? É só clicar no link que tá na descrição ou apontar a câmera do seu celular pro QR Code que tá em algum lugar aqui dessa tela. Quando eu falo de operações, são operações matemáticas. As operações matemáticas simples, né, são basicamente adição, subtração, multiplicação e divisão. E a gente começa aprendendo primeiro pela adição, que é mais fácil, né? Mas se é tão fácil, responde rápido aí. Quanto que é 32.420 mais 3.233 mais 40.150 mais 12. Respondeu rápido? Não é tão simples assim, né? Pensando nisso, Charles Babbage, um cientista inglês, inventou uma máquina de calcular, né? Uma calculadora. E agora chegou a nossa vez de programar uma. Para isso, a gente vai usar o Scratch, que eu já falei no Labirinto em Realidade Aumentada. Eu recomendo você assistir ele, se você não assistiu ainda, antes de começar esse passo a passo. Então, galera, eu abri aqui meu Scratch e já deletei o meu gatinho aqui, como sempre. Vou selecionar um novo ator e vou escolher aqui um computador para ser nosso ator da calculadora. Eu vou posicionar ele aqui mais para o centro, trazer aqui e pronto. Agora eu vou escolher um cenário para esse nosso computador. Eu vou escolher aqui uma nave espacial, que é super legal. Primeiro eu vou em eventos e aí eu vou escolher quando bandeirinha for clicado. Depois em sensores e eu vou fazer uma pergunta, né? Aqui ele vai perguntar qual operação matemática a gente vai fazer. Então eu vou colocar aqui adição, subtração, multiplicação e divisão. Então vamos testar, ó. Aparece aqui embaixo para eu digitar a resposta que eu quero. E ali ele em cima ele pergunta. Agora a gente vai criar uma variável para guardar a nossa resposta da operação que a gente vai querer. As variáveis são como caixas que podemos guardar as informações dentro dela, para a gente usar depois. Mas as variáveis são as caixas em si, e não o que está dentro da caixa. Então a gente pode trocar sempre o que está dentro da caixa. Então presta atenção que a gente vai começar a usar elas para quase todos os projetos daqui para frente. Então vou colocar uma variável chamada operação. Ela apareceu ali em cima, né? E agora eu vou querer mudar o valor dessa variável, né? Da variável operação. E eu vou mudar o valor dela para a resposta que eu der da pergunta. Aí eu vou adicionar uma outra pergunta aqui, que vai ser o primeiro número da conta que a gente vai fazer, né? Então eu vou escrever aqui a pergunta, primeiro número. Ele vai perguntar para a gente digitar o primeiro número. Aí eu vou criar uma outra variável para guardar o valor que a gente digitar. O computador precisa guardar. Então a variável vai chamar primeiro número. E aí eu seleciono a variável aqui para mudar a variável e coloco para ela mudar para a resposta que a gente digitar da pergunta. Agora eu vou adicionar outra pergunta, que vai ser o segundo número. E de novo, eu vou para a variável, crio uma variável que vai guardar esse valor do segundo número. Crio a variável e pego aqui para mudar a variável de novo para a resposta que eu der da pergunta. Legal.
E a gente tem as três variáveis ali em cima. E agora eu vou colocar quatro condições, né? Quatro sem então. Um para cada operação, né? Vou no operadores e vou pegar e colocar dentro do sem então aqui, no espacinho, né? Entre o sem e o então, eu vou colocar o igual. E aí eu vou arrastando para o primeiro espaço a variável operação. E no segundo espaço, eu vou digitar qual operação, né, cada C é responsável, né? Então, primeira adição, daí segundo subtração, multiplicação, divisão. E aí agora eu vou para aparência. E vou selecionar o diga e colocar um diga dentro de cada C. Eu vou para operadores e eu vou pegar, né, no adição eu vou pegar o mais, aí para subtração eu vou pegar o menos, né, para multiplicação pegar o vezes ali, para divisão pegar o de dividir. Então ele vai dizer o resultado dessa conta, né? Primeiro número mais o segundo número, né? Então eu vou adicionar as variáveis. Aí o segundo, o primeiro número, menos o segundo número. Primeiro número vezes o segundo número. Primeiro número dividido pelo segundo número. Assim, a nossa calculadora está pronta. Agora é só testar, né? Então vamos aqui. Ó, ele vai perguntar qual operação eu vou querer, né? Então vou colocar multiplicação. Pode ver aqui que mudou a variável operação para multiplicação. Então ele vai ir no C, operação igual multiplicação. Então eu vou digitar o primeiro número, aí eu vou apertar Enter, digitar o segundo número, apertar Enter e ele vai mostrar o resultado dessa conta, né? Da multiplicação. Mas como a gente conseguiu construir essa calculadora? Ah, Vitor, é porque a gente usou os blocos lógicos com as operações matemáticas. Sim e não também. Claro que eles foram importantes para o computador entender o que ele tinha que fazer em cada hora. Mas o que eu estou falando são das variáveis. Nós criamos três variáveis. Operações, primeiro número e segundo número. A nossa primeira variável pode assumir quatro valores: adição, subtração, multiplicação e divisão. Essa variável indica qual bloco lógico o computador vai ter que acionar dependendo da nossa resposta para efetuar o cálculo. E logo em seguida, a gente preencheu o valor da primeira variável e da segunda variável, que são os números que vão participar dessa conta. E eles podem ser qualquer número que você quiser. Essas variáveis ficam guardadas num lugar dentro da memória do computador. E os valores podem ser mudados, ou seja, podem variar os valores. No caso da nossa calculadora, as variáveis mudam a cada conta nova que fizemos e colocamos novas respostas. Mas, apesar de uma variável poder assumir qualquer valor, ela só pode assumir um valor por vez. E é exatamente assim que funciona a calculadora do nosso celular, por exemplo. Só que só muda um pouco a ordem de quando escolhemos a operação. Na calculadora de celular, você digita um número que é guardado em uma variável. A gente escolhe uma operação, que é atribuída a outra variável. E aí a gente escolhe o segundo número, que é guardado em outra variável. E aí quando a gente aperta igual, ele mostra o resultado da operação feita com as duas variáveis. E é assim que se constrói uma calculadora. Continuem curiosos e até o próximo episódio do Tech em Casa. Até mais!